Cuida, camarão, olha. Cuida, soltou. Cuida. Olha, foi até puxando aí. Cuida. Hoje, 24 de março de 2022, viu? Camarão na pegada, viu? Mais um deles. Cuida que cuida. Na lateral, viu? Cuida. Aí para nossos amigos Dedé, Maico, Vinícius, Rogério, Edson, vai para Tuiuca, Miquitila. Não peguei porque não quis, viu? Tava pendurado só na pontinha da unha. Cuida que cuida. Aí para nosso amigo Alan, aí para nosso amigo Negro, aí para nosso amigo Jair, vai para Josa, em Teixeira. A todos que amam a pegada ali. Cuida que cuida.